Olá, boa noite. Obrigado por virem à nossa talk. Nós somos 4 speakers. Eu vou começar com uma pequena introdução de quem são as várias pessoas. Vamos falar um bocadinho sobre o que nós fazemos, que é combinar machine learning com cybersecurity, mais especificamente no foco de análise de imagens. Há duas coisas que vocês vão ter nesta talk. Aliás, há uma coisa que vão ter e uma coisa que não vão ter. Uma coisa que vão ter é, isto é o que nós fazemos no dia-a-dia, não é coisas tiradas da Wikipédia nem de outros sítios. E a segunda coisa é, isto não é confidencial, podem falar à vontade disto. Isto é a nossa agenda para hoje. Como eu disse, ia começar com uma pequena apresentação de quem é que nós somos. Meu nome é Tiago Henriques, eu já falei previamente neste tipo de eventos várias vezes. Eu sou CEO da BinaryEdge, costumo trabalhar muito com a equipa de Data Science, tentarmos manipular os nossos dados, extrair conhecimento dos nossos dados, criar visualizações para clientes, todas essas coisas. Em seguida vai falar o Florentino Bexiga, ele é o nosso Data Engineer, ele trata de toda a pipeline para a equipa de Data Science, ou seja, desde Storm, Spark, as bases de dados, para guardar esses dados, todas essas coisas, é com ele. Depois temos a Filipa Rodrigues, ela trata especificamente da parte de Data Science, desde os modelos, ao código para Data Analysis, todas essas coisas. E por fim, vamos ter a Ana, ela trata de agarrar em todas as conclusões e todos os dados e todo esse conhecimento que extrairmos e meter isso de uma forma visual e simples e acessível para os nossos clientes. Hoje de manhã houve uma apresentação que meteu este slide. Isto é bastante interessante e fez-nos ficar bastante contentes porque nós tínhamos em seguida este slide. Se eu tivesse uma forma simples de descrever BinaryEdge, esta seria a forma como eu descrevo a BinaryEdge. Nós usamos machine learning, data science, temos algumas pessoas que percebem hacking, outras percebem de estatística, o nosso domain expertise é dentro da área de segurança, portanto ficámos bastante contentes com aquele slide. Para vocês perceberem como é que algumas das coisas que a gente vai explicar a seguir ocorreram, é importante percebam como é que nós chegámos aqui. Nós, essencialmente, o que fazemos é escanar a internet inteira, múltiplas vezes por mês, neste caso, 200 portas por mês. Isto gera-nos 1.4 bilhões de eventos por mês. Nós monitorizamos também downloads de torrents, de momento monitorizamos 746 mil torrents, que nos também dá 1.3 ou mais bilhões de eventos por mês. Existem duas formas de olhar para os IPs na internet. Esta é a primeira, em termos de distribuição de IPs, em termos de geolocalização. Como vocês podem ver, a África não tem assim muitos endereços IPs com serviços a correr, a Europa e a América têm muito mais. E temos uma segunda forma de observar isto, que é com o mapa de Hilbert. Essencialmente, o que estamos a ver aqui é serviços, a IPs que tinham serviços a correr e qual a sua alocação dentro das várias redes. E como podem ver, ainda existe bastante espaço que não está alocado. Quando começámos a trabalhar na BinaryEdge, na nossa plataforma, tínhamos várias questões. Por exemplo, quanto tempo é que demorou um job a correr contra outro? Quantos endereços IPs encontrámos no job e quantos é que encontrámos no outro? Conseguimos extrair mais informação dos screenshots que tiramos? Um monte de questões. E as respostas comuns que encontrávamos para todas estas questões eram sempre usar Data Science ou Machine Learning. E com isso resolvemos criar a equipa de Data Science e de Machine Learning. São duas áreas em separado. A Data Science permite-nos fazer uma análise dos dados, explorar os dados, criar visualizações, extrair conhecimento, enquanto que o Machine Learning permite-nos fazer coisas como classificação, clustering, identificação, similarity matching. A regression tem uma pequena parte que é interessante. Muita gente usa regression para fazer prediction e em cibersegurança isso é um grande problema. Porque fazer prediction em cibersegurança não é nada fácil. Muitos dos cenários em cibersegurança são cenários adversariais, ou seja, existem pessoas a tentar atacar os classifiers, a dar inputs de dados malignos para tentar modificar os dados de treino e não conseguir que se treine com dados reais, e isso afeta muito. Também em termos de prediction, os dados são muito voláteis, não existem sources de data que sejam confiáveis, e por isso prediction não é uma coisa fácil de fazer em cibersegurança. Existem, no entanto, bons casos de uso. Como vocês devem saber, qualquer pessoa que tenha uma conta de Gmail, é muito pouco o spam que passa para a vossa inbox, fica tudo bloqueado. Isto é um caso perfeito de uso para machine learning. Também para detectar
padrões, por exemplo, se vocês são um sysadmin numa empresa e tiverem a monitorizar o número de download, de bytes downloaded por mês de uma máquina e de repente há um outlier muito grande, é possível que essa máquina tenha, por exemplo, sido hackada e esteja a ser usada para exfil de dados ou para um ataque de DOS. A mesma coisa para análise de código, é possível treinar para modelos de bom código para detectar código negativo e também para detectar internal attackers. Se uma empresa souber quais são as redes sociais dos seus colaboradores, poderá fazer sentiment analysis, perceber como é que o colaborador se sente em relação à empresa, e isso pode-vos dar alguns dados interessantes. Se eu voltar a falar um bocadinho na BinaryEdge, isto é todos os dados que nós, de momento, ou scanamos ou extraímos com Data Science. Como podem ver, é uma quantidade enorme de dados. Alguém me consegue dizer ou ter uma ideia o que isto é? Alguém? Dados de torrents, tudo bem. Não? Ok. A bola branca, a bola roxa e a bola azul foram três dos maiores data leaks que houve, que foram distribuídos via torrents este ano. Estados Unidos, Turquia e Filipinas. E as bolas amarelas são os vários endereços IPs que sacaram os vários torrents. E estão weighted, ou seja, o tamanho, é com o tempo que tiveram na participação desse torrent. Nós, quando olhámos só para os dados, eu já vos mostrei daqui a bocado como é que nós inicialmente olhámos para os dados, não tirámos grande conclusão, mas numa análise posterior, ao gerando este gráfico, tirámos uma conclusão bastante interessante, que existem IPs que sacaram múltiplos torrents. Em seguida, usámos a nossa plataforma para perceber de onde é que esses IPs eram. E chegámos a uma conclusão engraçada. Todos os endereços IPs que sacaram um torrent ou outro, ou eram chineses, ou pertenciam a uma agência militar de algum país. E como podem ver, como os pontinhos são pequeninos, eles essencialmente ligaram-se ao torrent, sacaram o torrent e desligaram. Não ficaram a dar seed. Como devem perceber, leaks de dados de governo de vários países é informação muito útil para agências de inteligência dos outros países. E isto é algum do conhecimento que nós conseguimos extrair. Outro interessante é este. Ali à esquerda é os endereços IPs que participaram no torrent de leak da Turquia. Nós agarramos no IP que mais tinha dados, tinha participado nesse torrent, e ligámos esse IP ao resto da nossa plataforma. E todos os outros pontos que vocês estão a ver aqui, portanto, este era o endereço IP que nós escolhemos e todos estes pontos foi dados extra que nós obtemos sobre esse endereço IP. E, curiosamente, encontramos uma coisa engraçada. O IP inicial que deu o seed deste torrent e que mais tempo esteve a enviar dados relativo a este torrent pertencia à gama de IPs turcos. Esse IP tinha um protocolo, que é o Remote Desktop Protocol, a correr, no qual nós conseguimos extrair um screenshot. Esse screenshot tinha um e-mail. E o e-mail tinha uma conta de Facebook associada, que pertence a um administrador de sistemas do governo turco. Como podem ver, com os dados todos que nós temos, fazendo algumas correlações, dá para chegar a algumas conclusões engraçadas. Mas é preciso ter uma visualização deste tipo para poder conseguir chegar a esse nível de conclusões. Especificamente para a talk de hoje, muitas das vezes eu encontrava-me em situações destas, em que nós tiramos por mês milhões de screenshots de RDP, VNC, X11, à procura de coisas interessantes. Por exemplo, eu tinha um cliente que chegava ao pé de mim, dá-me tudo o que vocês têm de screenshots de sistemas críticos. E isto era um problema com que eu me parava. Olhar para milhões de imagens, o que é um sistema crítico e o que é que não é um sistema crítico. E foi algo que usámos Data Science para resolver. E o nosso foco hoje vai ser um bocadinho nisso. Mas antes de chegarmos lá, eu vou-vos dar uma pequena demo do que estou a falar. Ok. Vamos chegar aqui um segundo. Vamos abrir um terminal. Slack. Ok, eu vou meter aqui à escuta, neste terminal, a nossa stream. E o que vai acontecer aqui à direita, eu vou pedir ao nosso bot para fazer um scan de todas as gamas associadas ao Pixel Scamp por estes protocolos e naquelas portas. Esperemos que isto corra bem. Vamos ver. Oi. Vamos ver se isto funciona. Ok, um scan foi requested e deverá começar a aparecer aqui
dentro de alguns momentos, esperemos nós. O que eu pedi essencialmente aqui ao nosso bot foi: olha para todos os IPs que estão nestas gamas, procura pelos protocolos VNC, RDP nestas portas e mostra-me o que tiveres associado. Essencialmente aquilo é real-time. Vocês estão a ver, é um computador que está com o RDP aberto e no qual tirámos um screenshot. Eu já vou falar um bocadinho mais sobre este screenshot, porque este é um screenshot interessante. Interessante, queria-vos mostrar um bocadinho, em mais em detalhe, o que é que os meus colegas vão falar hoje. Isto é a nossa plataforma de imagens. E é interessante olharmos para todas as imagens que nós conseguimos encontrar. Como podem ver, são bastantes. Eu podia ficar aqui a fazer scroll durante bastante tempo. Mas imaginando que eu queria ver só... Nós temos de ter uma forma de classificar estas imagens. De forma a que se eu puder carregar em Windows, vejo só Windows. De forma a que se eu puder carregar nesta imagem, automaticamente tenho uma tag a dizer que o logo do Windows 10 foi encontrado. E encontramos também uma face de uma pessoa. Outras coisas que podemos encontrar desta forma. O que o meu cliente me pediu. Mostra-me tudo que são sistemas críticos. Eu poder chegar aqui e escrever alarme. E automaticamente tudo o que é secada aparece-me. E a razão por que isto acontece é que nós não procuramos só as imagens. Nós corremos estas imagens dentro de um pipeline de análise, que eles vão falar, e extraímos muita informação extra de dentro destas imagens. Para vos dar um exemplo, portanto, eu procurei por alarme, alguém consegue ver? Está aqui, F6 alarme. A palavra alarme foi extraída e a minha procura não foi só feita em banners dos serviços, foi feito mesmo dentro do texto que está dentro das imagens. E nós fazemos isto à escala de milhões de imagens, porque nós, por mês, tiramos milhões de screenshots, RDP, VNC e X11. Voltando aqui, parar aqui a stream e voltar à minha talk. Eu e o CTO da BinaryEdge mandámos um tweet e escrevemos no Facebook ontem algo interessante. Pixel Camp Wi-Fi gives a public IP address. Interesting. If you're connected to Pixel Camp Wi-Fi, be aware that your IP address is public. Quem é que sabe o que é que isto significa daqui da audiência? É um problema, sim ou não? Muitos dos developers que estão aqui, dos participantes, não conhecem o conceito de NAT, não percebem que estão expostos diretamente à internet. E isso leva a situações destas. Pessoas que têm RDP correndo nos seus portáteis, nos quais automaticamente as pessoas conseguem extrair os seus e-mails, os nomes deles, as fotos deles, ou até o ecrã grande que está ali, que pertence a uma empresa de segurança, se não me engano, está exposto com RDP ligado diretamente à net. Esperemos que esta conta, DisplayX, Displax, não seja com uma password fraca. E este é uma das razões pela qual é importante que mesmo a vossa segurança pessoal dos vossos computadores tentem ter sempre o mínimo de serviços a correr, firewalls instaladas, porque quando vocês vão para conferências, vocês não sabem os efeitos da configuração de rede dessas conferências, o impacto que pode ter em vocês pessoalmente. Como eu disse, nós recolhemos aquele tipo de dados todos, mas hoje só nos vamos focar na parte amarela. E passo ao Florentino. Olá a todos. Estão a ouvir bem? Ok. Bem, como puderam ver, o Tiago mostrou, nós temos uma plataforma que, pronto, tem ali as imagens e tem os dados todos que nós recolhemos com aquelas imagens. E a maneira que nós escolhemos para ceder aqueles dados à plataforma e aos clientes que nos pedem foi através de um microserviço que vai à nossa base de dados, e é também desta maneira que nós alimentamos a plataforma, o portal, com outros dados, não só estes de imagem. Mas a parte mesmo interessante foi como é que nós montámos toda a pipeline para a extração de imagem, dos dados de imagem. Portanto, nós temos aqueles scans, como ele teve a mostrar, a stream. Cada uma daquelas linhas gera um evento. E aqueles eventos podem ou não conter um screenshot. Quando aquilo consegue gerar um screenshot, nós criamos uma notificação que vai para uma queue. E esta queue é como se fosse uma queue de trabalho. E o que nós criámos à volta disto foi aquilo que nós chamamos o nosso Image Workflow, que basicamente é algo que vai consumir dessa queue e vai correr uma série de módulos numa certa ordem
E cada módulo tem uma série de ações que vai correr nessa imagem e assim vai extrair todos os dados que conseguir. A maneira que nós escolhemos para abordar este problema foi cada uma das pequenas ações que nós queríamos correr na imagem seria um módulo individual. E cada um destes módulos estaria associado a uma queue de trabalho. E cada um destes módulos não passa de mais do que um pequeno processo. A ideia é que cada vez que precisamos de aumentar o poder de computação de um dos módulos, quando temos uma grande carga de trabalho, basta apenas meter a correr simplesmente e, como eles leem todos da sua queue respectiva, não é preciso coordenação, não é preciso nada para escalar o trabalho para conseguir ter um sistema distribuído. Óbvio que isto tem os seus problemas associados, mas, enfim, foi desta maneira que nós conseguimos distribuir e escalar bem o trabalho. Nós, para fazer isto, optámos por os serviços na cloud, porque tira bastante do overhead de manutenção. O downside disto é depois temos outra série de problemas, não é? Temos que gerir os erros que vêm da cloud, que muitas vezes não sabemos quais são, e só por tentativa e erro é que nós vamos ver, do tipo, ah, está a funcionar, não está, deu erro. Agora é que está, não está, deu erro. E segue-se assim um processo iterativo. Agora, indo mesmo ao cerne da questão, o nosso workflow começa por inserir a imagem na base de dados de forma simples. Extrair os metadados, qual foi o target, e também criar uma base para podermos encontrar todas as imagens similares. E a maneira como nós fazemos isto é gerar uma pequena signature, que é como se fosse uma hash. Agora, a maior parte do pessoal, quando eu falar em hash, pensa logo no MD5, que é uma hash criptográfica. Esse tipo de hash concentra-se nas propriedades do ficheiro em si. E o tipo de hash que eu estou a falar não tem nada a ver com isso. Existe um outro tipo de hash, que são as hashes perceptuais, que neste caso o que fazem é concentrar-se nas propriedades da imagem. E a ideia com isto é que se tivermos uma imagem um bocado rodada, com alguns pixels diferentes, uma cor diferente, vai ser basicamente a mesma imagem. Então este tipo de signature consegue compensar isso e assim nós conseguimos de forma eficiente descobrir as imagens similares. E assim, se nós vemos uma imagem que nos interessa, descobrir todas aquelas parecidas, daí tirar os targets, etc. No entanto, isto para milhões de imagens, nós não podemos comparar todas umas com as outras. Isto obviamente não vai escalar bem. E neste caso nós já estamos a falar por experiência porque nós tentamos. É uma porcaria. Então o que é que nós fazemos? Cada vez que nós geramos uma destas signatures, nós geramos também uma série de signatures parciais e indexamos isto na base de dados. O objetivo é que quando queremos encontrar as imagens similares, vamos procurar aquelas que têm pelo menos uma dessas signatures parciais iguais e depois apenas iremos fazer comparação direta com esse pequeno subset. E assim conseguimos tornar a pesquisa muito mais rápida. Assim que uma imagem passa por este módulo de inicialização, a imagem é posta numa outra queue para o próximo módulo trabalhar nela. O módulo a seguir é o módulo que vai fazer alguma filtragem. Como vocês devem ter reparado na demonstração do Tiago, muitas das imagens são apenas ecrãs em preto. Isso não nos interessa, nós não vamos conseguir extrair mais nenhuma informação daí. Então nós temos um passo de filtragem mesmo para isto, para ignorar as imagens que não têm nada de especial e seguir em frente as imagens que de facto vão ter algum conteúdo. Eu para já não vou explicar exatamente como é que isto é feito, a minha colega Filipa depois vai aprofundar um bocadinho mais. Mas pronto, assumindo que uma imagem passa este teste, vai para a série de módulos seguinte. E estes módulos podem todos trabalhar em paralelo, porque não estão dependentes de nenhuma informação anterior. E todos eles seguem mais ou menos a mesma estrutura. Seja face detection, logo detection, OCR, ou se nós, por exemplo, tivéssemos algum porn detection, também seria a mesma coisa. O objetivo é pegar na imagem da queue, melhorar a imagem com alguns filtros. Um dos filtros mais comuns que se utiliza em quase tudo é passar a imagem para grayscale, a escala de cinzentos, e depois corremos os algoritmos que de facto interessam, o de face detection, whatever. Guardamos esses resultados e depois, caso seja necessário, executamos algumas ações adicionais nisso. E o que é que eu quero dizer com estas ações adicionais? Por exemplo, no caso do OCR, é comum nós conseguirmos sacar e-mails do OCR.
E como vocês devem saber, tem havido nos últimos tempos bastantes leaks de dados. E estes leaks o que contêm são séries de e-mails. Então, nós tendo os e-mails, nós vamos à procura dos leaks onde estes e-mails apareceram, se apareceram, e guardamos também os dados acerca desses leaks. E, basicamente, por agora é isto que a nossa pipeline faz. Ainda está numa fase muito de protótipo, mas já tem uns resultados bastante interessantes. E agora vou passar à Filipa, que vai aprofundar um bocado nos algoritmos e as coisas que nós usamos. I'm going to speak in English, if it's okay. So, as Florentino said, the first step of our image workflow is filtering when we try to remove all the images that do not contain relevant information for us. For example, completely black screenshots. So, a very obvious way of doing this type of filtering is just to check how many colors an image contains, and if it contains only one color, we know that it contains no information, so we can discard it. But imagine that you have something like a completely black screenshot with a white dot somewhere. Well, this type of image also doesn't give me any useful information. But again, if I apply this rule of also discarding all the images that contains only two colors, I'm going to lose very important things like command lines. There are black and white images and might contain things like usernames, emails, and other very sensitive things. So, a more flexible way of doing this type of filtering is using the concepts of entropy, more specifically the channel's entropy that is given by this equation. So for images, it gives me like a measure of the complexity of an image. So, for example, a completely black screenshot has the probability of the pixels have the probability of being the probability is 1 for all the pixels. So in this case, that contains absolutely no information, we know the entropy will be 0. But you have an image, for example, a command line where you have some information, we know the entropy will be greater than 0. And for a highly complex image like that one, we know that the entropy will be much greater than the other two. So with this in mind, we can then define a threshold where we keep only the images that contain a certain degree of information. So now I'm going to show you a notebook that we prepared for this presentation. Where I'm going to show you very simple libraries and functions in Python that you can use to extract faces, logos, and text. So the first thing I'm doing here is importing the OpenCV and Pillow libraries. There are image processing tools. They are very popular. And now here is an example of the type of image we find a lot in our data. Of course, this is a generated image. But we find a lot of this type of RDP screenshots where we have a user's photo, an email, and a name. So our goal is to extract all of this information and also classify this screenshot as a Windows 10 logo. So let's start by the face detection. The most used approach to detect faces is to build a model with a lot of images containing faces and image without faces. And you can build your own model, but if you don't want to waste time, you can find a lot of models in the internet and you can use one of them. For example, one of the most popular frameworks that is the face Viola Jones framework. Their work was published in 2001, so more than a decade ago. And of course, nowadays we have a lot of more sophisticated methods such as deep learning. But for this presentation, I decided to talk about the Viola Jones framework because it's really simple, it's available in OpenCV, it's fast and works very well in most cases. So, I don't have time to explain all the details behind this really clever framework, but you can find them in their original paper entitled Rapid Object Detection using a Boost Cascade of Simple Features. So for this presentation, I'm going to show you how you can use this framework using the OpenCV class. So this framework is available in this class called Cascade Classifier.
So the first thing you do is just to load your image in grayscale, because it simplifies the process. And then you load this XML file that contains the pre-classifiers, in this case for frontal faces. You also have available other XML files to detect things like profile faces, eyes, mouth, upper body, lower body. So you just have to choose the one you want. And then you apply the classifier to your image. And as you can see, we have a set of parameters that must be tuned depending on the image that you have. And then if faces are detected, you then can use the positions to create a square around the face to see where the faces were detected. So if we apply this framework to our image, you can see that it was able to detect both faces. But now, if I change just a little bit this value here that is related with the scale of the image, you can see that now the smaller face is not detected. And if I change this value again just a little bit, you can see that now both faces are not detected. So I would say that the main challenge of this framework is just to know what are the optimal parameters or the optimal values here. And for that, you should understand what they mean. And for that, you can read the paper and also the OpenCV documentation. So now let's move to the logo detection. The simple thing you can do is just template matching. So you have a template, you have an image, and you want to see if that template exists somewhere in your image. So in this case, what we do is just you have a template and you will slide the template over your image and compare the template with the part of the image that is under the template. Okay, so in OpenCV, you have this class called match template that compares to images and it returns a metric, for example, a correlation coefficient, and you know if the correlation is really strong, the images are similar. And then you only have to create a fourth cycle like this one to slide the template over the image. So for our example, I defined the template to be my Windows 10 logo. And you can see that it was detected here, so it's right. This is a really, really simple approach, and there are two major problems with that. The first one is that if the size of the template is much bigger, much smaller than the template that exists in your image, you won't be able to find it. And second, if you have a lot of interactions here, it can be a very slow process. So depending on your goal and depending on the type of image you have, you can use other more sophisticated methods. For example, you can train a model to learn to recognize certain logos in your images, but for that you have to have a reasonable number of images for training. And finally, as we said, we try to extract all the text from the images. So in Python, you have this library called PyTesseract. So you may think that applying OCR tool is a very straightforward process, but it can be a real challenge because the ideal scenario for an OCR tool to work is to have an image with white background and letters in black. So for example, if I apply directly this OCR tool to my image, you can see that the result is really bad, right? But if I convert this to grayscale, now it's a little bit better, but it's enough because I want to extract all the text, or at least the email and the name. So let me show you the results that we are obtaining at this moment in BinaryEdge. So as you can see, we are able to extract all the text, but it's not perfect because I have some noise there. But at least we are meeting our primary goal, that is to extract all the text. So the trick to apply an OCR tool is just to apply filters to your image before you apply the OCR, because your ultimate goal is just to erase the background and keep the letters that you want to recognize. So let's summarize. As you can see from this image, we were able to detect the faces. We classify it as a Windows 10 screenshot, and we are able to extract the user's name and the email. So now I'm going to pass over to my colleague, Hannah, that is going to show you how you can make all of this data beautiful and more appealing. Voltando ao português, eu vou falar um bocadinho da visualização de dados. Eu sei que esta apresentação foi muito focada nas imagens, nos screenshots que nós tiramos com os nossos scans,
mas este mini workflow data visualization serve para todos os nossos dados e é um processo que se usa cada vez que se cria uma visualização. Neste pequeno workflow está dividido em 5 etapas, eu vou falar em cada uma delas em detalhe. Primeiro, a primeira coisa a fazer quando se recebe os dados já tratados, já analisados, com tudo o que é essencial e mais importante extraído, a primeira coisa que se vê é o tipo de dados, porque vai condicionar um pouco a escolha de design. E a seguir é muito importante considerar as ferramentas que temos disponíveis e o tempo que temos disponível para criar cada visualização. E claro, não podemos não pensar no perfil da audiência a quem se dirige essa visualização, pensar o que é mais importante para eles, o que é mais interessante e filtrar os nossos dados de acordo. Por trás de qualquer visualização há sempre uma série de etapas. Para começar, o primeiro passo de todos é muito básico, agarrarem papel e caneta, fazer um esboço, não perder muito tempo, tentar soluções diferentes, testar com a equipa, com os colegas. E mesmo que o feedback não seja positivo, experimentar é importante e um design que não sirva nessa altura para esse propósito pode ser útil mais tarde. Este exemplo que temos aqui foi criado, estávamos a tentar passar a informação de quantas portas um IP tem abertas. Acabou por não ser usado para aquilo que nós queríamos porque no fim chegámos à conclusão que estávamos a complicar demasiado a informação que queríamos transmitir. Para representar os dados, podemos usar pontos, linhas, áreas, como está na imagem da direita, e depois enfatizar os aspectos mais importantes dos dados, com cores, tamanho. Três pontos muito importantes quando se fala em data visualization é ser bastante preciso na representação dos dados. Por exemplo, em gráficos de barras, manter sempre o eixo do X a começar no zero, senão vai distorcer. A audiência pode ter uma visualização diferente e uma percepção diferente da ideia que nós estamos a tentar transmitir. E outra coisa muito importante é, em formas geométricas, usar sempre área em vez do tamanho das arestas. Depois, a ideia de uma boa visualização é sempre dar o máximo possível ao leitor, à pessoa que está a ver, facilitar ao máximo a leitura, ou seja, pôr linhas de referência, marcas, títulos, subtítulos e tudo isso. E no fim, retirar tudo aquilo que não é preciso e preservar a função acima de tudo. Eu vou mostrar agora um exemplo para estes 5 tipos de dados, muito rápido, só para terem uma ideia. O primeiro é categorical. Temos os scores de CVSS, que estão agrupados segundo a sua severity, como se vê à direita. Depois, um exemplo muito simples também é hierárquico, podemos ver aqui a composição de um CVE. Para relacionar ou agrupar os dados, podemos ver em cima os protocolos de e-mail que nós analisámos e em baixo podemos ver que eles estão agrupados por categorias e estão também com cores para facilitar a distinção. Depois, em termos de temporal data types, neste gráfico conseguimos ver a mudança na exposição dos dados expostos pelo MongoDB, Memcached e Redis no período de um ano. E special, claro, temos um mapa que mostra os 10 países que mais IPs têm expostos ao Heartbleed. Voltando outra vez um bocadinho à parte das imagens, depois de se processar o OCR e tudo isso, a forma mais simples de mostrar todas as palavras encontradas é com uma word cloud. Neste caso temos a word cloud do VNC, em que usamos as 20 palavras mais encontradas em VNCs e que o tamanho da letra está de acordo com a frequência em que ela apareceu. Passando aos detalhes, obviamente é imprescindível ter títulos, subtítulos, labels, legendas e usar fontes que sejam fáceis de ler e que não sejam consideradas sloppy, como é o caso, por exemplo, Times New Roman e Comic Sans MS. Na imagem da direita, podem ver que temos títulos, subtítulos e uma legendazinha a explicar o que é que são os quadrados. E agora, esta imagem, ligeiramente diferente, em que mudamos o tipo de letra, tiramos títulos e tudo o que poderia ajudar o leitor a compreender a imagem. E depois, a parte da cor. Obviamente que
as cores vão fazer que a visualização fique mais bonita ou mais feia, mas o importante é que terem uma funcionalidade, terem um functional purpose. Por isso, neste caso, só como um exemplo, na imagem da direita, podemos ver que há duas caixinhas que estão destacadas, porque a quantidade de IPs que encontramos era muito superior a tudo o resto, então o ênfase está ali. E depois de ter a visualização construída, é importante considerar onde é que ela vai ser apresentada, se é num PowerPoint, se é num documento de texto, e ter em conta o texto que vamos usar, pensar na composição e como tudo vai ligar para ficar fluido. Depois, em termos de ferramentas, há muitas escolhas. Importante é encontrar um balanço entre ter uma coisa muito automática ou ter uma coisa mais original. Por exemplo, quando falamos de automation, obviamente falamos em criar os plotos todos com uma linguagem de programação, R, Python, qualquer outra, e apenas dar o final polish num Illustrator ou numa ferramenta semelhante. E na parte da originalidade, apesar da análise ser toda automática, depois podemos criar visualizações únicas para cada tipo de dados, mas obviamente estar a copiar os dados à mão ou mesmo com copy-paste pode gerar muito erro. Então é importante encontrar um balanço que sirva para o que estamos a fazer e para cada pessoa. E para terminar, é fundamental documentar todos os passos do processo de criar a visualização, desde a escolha de data points, as escolhas de visualizações, as áreas. No fim, rever tudo, pensar o que é que podia ter sido melhor, o que é que podia ser diferente e levar isso para a frente ao criar futuras visualizações. E, obviamente, receber feedback construtivo, de preferência. E mesmo que signifique começar de novo e descartar uma visualização, não tem problema. O mais importante é transmitir a ideia que vocês querem. E falando nisso, uma boa visualização convém estar acompanhada de storytelling, contar a vossa história e tentar passar a vossa mensagem o melhor possível para a audiência. E agora vou passar outra vez ao Tiago. Estão a ouvir outra vez? Para terminar, nós estas visualizações que a Ana vos estava a mostrar fazem parte deste relatório. Nós demos o release hoje. Para tentar coordenar um bocadinho com o mês da cibersegurança e também, claro, com o Pixel Scam. Podem aceder ao report em ise.binaryedge.io. E uma segunda coisa que queria falar com vocês. Nós criámos um comic book que acompanha a nossa talk. Quem estiver interessado em receber um, nós vamos estar aqui a distribuir. É só chegarem aqui e cada um tem direito a um. Pedi-vos que começassem já a vir e, entretanto, se alguém tiver algumas questões, ask away. Obrigado. Alô? Já vai uma pessoa com o microfone. Mãos no ar, quem tiver alguma questão, faz favor. Um, dois. Boa noite. Okay. Há uns tempos fiz um projeto que utilizava... Estive envolvido num projeto que utilizava OCR e tinha alguma dificuldade em extrair o texto com sucesso. No fundo... Eu experimentei subtrair o fundo e o resultado final é que, no fundo, o texto ficava grosso, por assim dizer. E gostava de saber se tem algumas sugestões para melhorar a coisa. É assim, a ideia, como eu disse, é eliminares o background e ficares com as letras. Mas quando às vezes fazes isso... As letras ficam sem bocados, então não ficam ligadas. Uma das coisas que eu faço é aplicar um filtro que chama Erosion, tipo, faz uma erosão das letras e depois preenche com, tipo, liga. Posso falar em mais detalhes sobre isso contigo se quiseres, mas eu acho que estás a dizer que tinhas letras grossas? Ok, é assim, quanto mais... Eu acho que se as letras forem grossas, é mais fácil para o OCR conseguir perceber as edges das letras.
Portanto, não vejo como é que... Não percebo bem, no teu caso, como é que isso poderia ser um problema. Eu tenho sempre um problema inverso, que é ter as linhas demasiado finas ou com faltas de bocados, então o OCR atrapalha-se todo. Mas posso ver isso depois, em mais detalhe. Mais alguém tem alguma questão? Ok, obrigado.